Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, estamos chegando novamente com vocês para mais um vídeo da série Grandes Jogos E hoje para tratar, obviamente, de mais um grande jogo Este lançado pela Paper Games recentemente no Brasil É a série de jogos Undo Esses jogos aqui, bonitinhos, que vem nessas caixinhas aqui, ó A Paper Games trouxe para o Brasil essas três caixinhas né? Inclusive muito bonitinhas, vejam só que interessante, você pode montar elas de um jeito, ó ela até forma aqui um conjunto aqui, ó. Você pode deixar na sua estante bonitinho. Fica tudo super legalzinho, né? Eu que gosto muito da, da estante assim, colocada um do lado do outro e tal, para deixar bonito. Mas infelizmente essa felicidade aqui mostrada nessa, nessas caixinhas lindas aqui não é a realidade. O que você vai ter que decidir isso aqui, meus amigos. Aconteceram várias situações de morte exatamente você vai ter que solucionar cada uma dessas três grandes histórias e nós vamos tratar agora com vocês de uma um overview de regras completo e depois nós vemos aqui com vocês para falar abertamente do que eu achei do andu esse joguinho aqui que segue naquele estilo skate room muitos aí lançados no brasil né cada um por uma editora lançando diversas iniciativas que tentam simular aquela questão de estar numa situação difícil e tentar escapar num um determinado número de tempo ou número de rodadas e anduvem com uma proposta interessante, eu vou mostrar para vocês. Nos encontramos daqui a pouquinho no nosso review. Fala meus amigos e minhas amigas, estamos com vocês em mais um vídeo da série Grandes Jogos hoje para mostrar esse joguinho aqui ó, Andu e depois vamos mostrar o que tem dentro dessa caixa aqui para vocês também, tá? Na verdade, a gente recebeu um kit de demonstração para poder mostrar abertamente o jogo para vocês sem dar spoiler das três caixinhas que a Paper Games está lançando aqui no Brasil. Então, isso que vocês veem é exatamente o que vai ser encontrado no jogo, nos outros jogos. Obviamente, com arte diferente, muito mais cartas. Esse é um modelo pequeno, só para dar aquele gostinho, precisa entender a dinâmica e poder analisar o jogo, ok? Primeira coisa que você faz quando você recebe esses jogos da série Andu. Depois, eu vou abrir essa caixinha e vou mostrar como que são as cartas do jogo real. Mas vamos seguir aqui a metodologia mostrando esse kit demo que funciona exatamente como o jogo original. A primeira coisa que você faz é separar as cartas por número. Vejam que em cima de cada uma dessas cartas existe do lado esquerdo superior um número. Então você vai posicionando. Nesse set kit demo, ele vai só até o número 8, mas nas outras cartas costuma ir ir para números bem maiores, porque são mais cartas, né? Embaixo de cada uma dessas cartinhas aqui que você tem, você coloca aqui uma carta de dica. Olha só que interessante, aqui tem o baú. Né? Aqui tem, por exemplo, Gregor. Se vocês forem ver, ali em cima do lado dele, do lado esquerdo, você tem ali o número, está vendo? 7. Então é ali que você vai encaixar com a carta número 7. Bem fácil, né? Feito isso, posicionado as cartas embaixo, que são as cartas de dica, né? que vão mostrar alguma coisa referente àquela carta, você tem aqui esse baralhinho que vem junto. Sempre você tem um baralho aqui que vai mostrar as várias opções que você vai ter. Dependendo de onde você viaje. Então, ele é referente 1A, 1B e 1C, referente à carta número 1, aquela localização lá. 2A, 2B e 2C é referente à localização número 2. E assim vai. Vocês vão entender que em cada uma dessas cartas, elas são representadas por um determinado momento no tempo. Vejam só que aqui em algum lugar do Atlântico Norte, que foram as circunstâncias da morte, a pessoa morreu nessa data, em 15 de julho de 2011. É, inclusive tem a hora, olha que legal aqui, 9h59. Então eu vou até abrir, o jogo começa você abrindo, porque essa carta inicial que vai te guiar pelo jogo inteiro. Você abre também essa carta de dica, já dá para entender mais ou menos como elas funcionam. Né? Vocês estão vendo aí agora na tela é, o texto dessa carta, né? então em algum lugar do Atlântico Norte você vai vendo aí basicamente a história. Né? E vamos falar um pouquinho da história para a gente conhecer o que, que é esse jogo e onde a gente está posicionado. Em termos de tempo, antes de ler essa última carta que foi as circunstâncias da morte, geralmente é legal ver a capinha do jogo que ela traz ali a circunstância ali ó, e para te dar uma ilustração do que a gente está falando, né? E justamente este aqui que é do kit demo, ali num barco, o mar ao fundo, né? Vamos então ver o que aconteceu. Um barco vela com vazamento preso no recife abaixo. Uma olhada sem esperança pelo mar infinito água por todos os lados, mas nada para aplacar sua sede. Ele força uma risada dissonante de dentro da sua garganta seca. Seria este o fim? Um momento de reflexão então um chute firme para deslocar o baú. um momento sem peso, um solavanco e o laço aperta a escuridão imediatamente apodera-se dele. Finalmente um plano saiu do jeito que deveria. Então aqui você tem? basicamente uma ideia, né, o background do jogo, ou seja, a circunstância da morte dessa pessoa que estava ali e tudo mais, né. E aqui nessas cartas indica, como vocês veem aí na tela, então ele fala ali, um baú tem séculos de existência, o valioso conteúdo foi espalhado com raiva por todo o barco. Uma pá não utilizada está deitada ao seu lado. Então esse jogo, pessoal, você vai discutindo com seus amigos um jogador ativo vocês escolhem quem vai começar o jogo se vocês estão jogando em dois três quatro pessoas ou até mais porque quanto mais pessoas melhor vai ser a discussão e a criação de eventuais situações que podem ter acontecido para a morte da pessoa né então qual que é o objetivo você tem que tentar impedir a morte dessa pessoa mudar a linha do tempo exatamente igualzinho o filme Back to the Future lembram ele ia lá para trás fazia uma ação no passado e mudava o futuro então a gente não quer que essa pessoa morra a gente quer realmente que essa pessoa sobreviva e tenha que mudar os acontecimentos no passado para que isso ocorra. Então, eu tenho para isso disponível essas três cartas de lupa. O que, que são essas três cartas de lupa? Durante a minha jogada, o jogador ativo ele tem três coisas para fazer. Primeira coisa, o jogador ele vai escolher qual época né, da vida dessa pessoa ou do tempo disponível que ele quer ir. Olha só, eu posso inclusive nessa primeira carta aqui, ó, que foram 397 anos atrás. Olha só como o jogo se estende, depois ele já passa para 22 anos atrás. Aqui 3 anos, 4 dias, 4 dias e morte. Eu posso analisar a vida dele, a vida dessa situação que ocorreu, até 4 dias antes, né? Do que aconteceu a morte. Na, na vez do jogador ativo ele escolhe o tempo que ele quer ir, né? Então, eu quero ir aqui, ó, seis anos atrás, por exemplo, ou quero ir quatro dias atrás. Então vamos supor que eu queira quatro dias atrás. Eu abro essa carta, São Miguel dos Açores, 11 de julho, 4 dias atrás, e tem aqui mais uma situação que vocês vão ver aí na tela de vocês. Então, pessoal, eu vou lendo essa história, né? Então, Gregor, ó, Gregor procura em sua caixa de ferramentas a chave de fenda certa. Quando alguém interrompe seus reparos. Vem até aqui um momento, Gregor. Nós nunca seremos tão jovens de novo. Pelo menos eu não. Com um sorriso discreto, o dono de um outro barco parado e alguns ancoradores, né, de distância, oferece a ele uma lata de cerveja. Gregor... Olha naquela direção e pensa. Agora sim começa o jogo. Você vai ter que fazer uma opção e o jogador ativo ele vai discutir com os membros da sua equipe, né? com o pessoal da mesa. Mas quem toma a decisão final sempre é o jogador ativo. Não só para onde ele vai, como uma das opções A, B ou C, que vocês estão vendo na tela de vocês, como também se vai utilizar uma dica ou não. Só tem três dicas aqui. Então se lembrem que quando você utiliza uma dica, você tem o direito de abrir. Uma dessas cartas que estão abaixo da situação que você está trabalhando ou de alguma situação que passou e você não abriu. Vamos supor que eu não abra agora que não usa dica no Gregor. Quando eu abri aquela carta lá em Londres, na Grã-Bretanha, eu posso abrir aqui, né? Aqui tá embaixo da que eu tô a carta que eu estou abrindo no momento, ou também as que já passaram e eu não abri. Então eu sempre tenho o direito de fazer isso. Só que só tenho três dicas e é bem difícil. Você não pode gastar essas dicas assim, eu vou abrir tudo. Não. Tem que ser estratégico. E analisar claramente o que você quer em cada um dos locais. Esse nome aqui geralmente está sempre em negrito, lá, como vocês veem no texto. Né? Então, o Gregor, por exemplo, está aqui embaixo. Carreira aqui vai estar em negrito no texto, lá de cinco anos atrás em Londres, na Grã-Bretanha. Então, pronto, pessoal. Cheguei aqui no nível, na carta 7 e eu vejo. Eu tenho três opções. Olha só. Você se certificam de que Gregor procure um presente em seu barco e junte-se à festa. B. Termine os reparos de seu aparelho de rádio e depois vá à festa. E C não vá à festa. Uma vez, em vez disso, revise seu arpão para a caça de amanhã. Então, eu tenho essas três opções. No começo do jogo elas ela não, não parecem óbvias, é difícil você saber qual é a certa, mas você já tem que começar a imaginar e você e seus amigos têm que começar a discutir a história para vocês verem mais ou menos hein? pô, se ele está lá, por repente, esse arpão pode ter, matado uma, ser, ele ter sido morto ou ele pode ter sido utilizado uma arma que, se eu impedir essa arma, ele não usar essa arma não vai existir no futuro. Então começa a mudar algumas situações do passado de forma que não tivesse condições de ajudar naquela morte. Então vamos supor que eu tenha decidido ir para o C. Eu não vou na festa, porque talvez se eu tivesse ido na festa, pode ter acontecido alguma coisa lá, não vou. não. Então eu decido pela opção C. Não vá à festa, em vez disso, revise seu arpão para a caça de amanhã. Não vou me meter em festa, em bebedeira, não vou me prejudicar com isso, não. Não vou para essa festa. Talvez ele tenha ido para essa festa e aí que tenha se ferrado. Vamos ver. O que, que eu faço? Eu pego essas cartinhas que estão aqui, a carta é a 7. Então eu vou lá para 7, junto essas três cartas, A, B e C, que são referentes às três opções que eu tenho. Eu não escolhi a C. Pego a C e elimino do baralho, né, menino, menino do jogo, essas duas cartas que eu não vou utilizar mais. E vou abrir essa carta número C. E tenho o nosso brilhante resultado que mostra que eu marquei mais dois pontos. Quando você marca números positivos, você está ajudando a evitar a morte daquela pessoa. Quando você marca números negativos de pontuação, você prejudicou a história ainda por cima. Né? E se dá zero, zero, número neutro que não representa nada, você não mudou nada, você nem piorou a história nem melhorou a história, ou seja, a pessoa vai continuar morrendo da mesma forma. Isso é bastante estimulante na hora que você vai abrir uma das partes mais emocionantes no jogo, porque vocês discutiram durante minutos e minutos e ali se chegar a uma conclusão. Pessoal, vamos nessa opção e a gente vai e ver. Por exemplo, pode ter sido muito bem sucedido, um excelente resultado, mais dois. No final do jogo, você vai somar todos os números que estão aqui em cima. Você soma tudo aqui na linha de cima. E você vai ter um resultado que você vai se balizar basicamente no próprio manualzinho aqui do jogo, né, no final da caixa original, né, da caixa do jogo que vem para venda, não essa demonstração, você vai ver lá, somando essa pontuação, o que que você conseguiu. E baseado nessa soma, você vê se você atingiu o objetivo de salvar essa pessoa, né, impedir a morte dela ou não. Então, esse é o jogo Andu, pessoal. Um jogo bastante simples de entender. São regras e em menos de 5 minutos está explicando e está jogando. E possibilita várias e várias discussões. Então, é isso, pessoal. Eu vou mostrar agora para vocês como é o setup aqui da caixa do jogo que vem completo. Para que vocês tenham mais ou menos uma ideia, e vocês vão entender que é basicamente parecido com o que vocês acabaram de ver. Fala pessoal, estou com vocês agora aqui exatamente numa mesa com um jogo completo, para que vocês possam só sentir como é um jogo completo. Vejam que a quantidade de cartas é bem maior do que a versão demo que eu utilizei, ou seja, vocês vão poder explorar várias e várias localidades. Essa aqui, por exemplo, fala do Japão, a gente está em 1 de março né, de, do ano 2000, né? então, óbvio, é tempos recentes, mas eu posso navegar lá com 60 anos atrás, depois 55 anos, 50 anos. 35, um mês atrás, uma semana, três dias, na, na manhã da morte, 10 horas atrás, quatro horas atrás e 90 minutos atrás. Então é bem legal, um processo investigativo muito legal se tentar determinar o porquê que o nosso amigo aqui morreu aqui ó, dessa forma. Com aquela taça ali caída no chão, né, esse terno aí. Interessante, né? Então. As diferenças com relação ao que eu joguei, uma coisa importante só para enfatizar é que essas lupas, que são as lupas aí que dão a chance de você poder investigar embaixo de cada uma dessas cartas, só pode usar uma vez por turno. Ou Seja o jogador ativo vai lá, eu quero usar na carta que já foi aberta, as cartas anteriores que foram abertas, né? Eu posso abrir essas cartinhas aqui, mas só uma vez por turno, tá? Eu não posso abrir duas na vez de um jogador só. E no jogo é, completo, né? Ele vem com essas cartas aqui que não tinha lá no jogo é, demonstração. No um jogo de demonstração você jogaria até sobrar em duas cartas. Aqui você vai jogar, olha aqui, ó, você tem nove cartas de deslocamento no tempo. Então, cada vez que você joga, o jogador ativo assume a vez, você pega e descarta. Isso aqui é, descarta lá e o jogador joga. Ele muda o jogador ativo, né, vem para cá, descarta mais uma ele escolhe para que, que linha do tempo que ele vai. Até acabar. Acabaram essas cartas de deslocamento no tempo, acabou o jogo, e vocês quanto os resultados a somatória né, das cartas aqui ó, que vocês foram abrindo com relação às opções e fechou o jogo é isso pessoal espero que tenham gostado acho que deu para dar uma boa ideia de como funciona e a história do jogo obviamente você pode depois ver aqui no próprio jogo ele vem com as cartinhas né aqui extra que na verdade eu não vou mostrar obviamente né e você tem aqui as instruções do jogo você tem o resultado o que, que é as pontuações o que você atingiu se conseguiu ou não conseguiu salvar ou seja, não precisa de aplicativo em nenhum momento. Ok, pessoal? Espero que tenham gostado. Muito obrigado. E nos vemos agora em nosso review. E voltando, pessoal, para falar o que eu achei de Undo. Eu costumo dizer que esses jogos de estilo escape room, ou que você tem um tempo determinado para sair, escapar, ou para encontrar uma solução, ou como nesse, que não é uma situação de você escapar, mas é uma situação de você resolver, tentar entender o que aconteceu nessa história, que o nosso amigo aqui ó, está morto, né, ali, ó, caído com uma taça de vinho ali, e o que aconteceu? Você tem que impedir a morte do nosso amigo. Então você vence o jogo no momento em que você. Mudou o destino dele, por isso que é reconstruindo, recosturando o destino. E dessa forma você ali sai vitorioso, legal, consegui impedir que uma pessoa morresse. Então tem todo um envolvimento uma parte temática que eu e minha esposa gostamos muito e realmente foi bastante imersiva a experiência. O jogo vem numa caixa assim, né, são três caixas que a Paper Games lançou aqui no Brasil. Cada caixa dessa vem nesse ser tamanho pequeno, né? não é aquele tamanho de caixa grande, nem o tamanho pocket que a Paper Games está lançando como padrão no Brasil. Mas por ele ser pequeno, é interessante para você poder levar para vários lugares, né? até numa viagem, se vai para a praia, ou num evento que você esteja ali familiar, tá? você pode levar para jogar com seus amigos, com a sua família. O jogo é constituído basicamente de componentes cartas, nada mais do que cartas, não tem um único componente que não seja carta. Isso facilita um pouco até na hora da montagem do setup, a explicação das regras como vocês viram é extremamente simples. Então se pega esse jogo, coloca na mesa e já sai discutindo as mais diversas histórias que estão compostas nessas caixas. Um outro ponto interessante é que o jogo foi feito para jogar com bastante jogadores. Eu testei essa caixa, inclusive essa aqui, o Festival da Flor de Cerejeira, com a minha esposa. E olha, já vou adiantar para quem sempre pergunta para a gente: joga bem em dois? Porque hoje não temos isolamento, nós estamos isolados. Não temos assim, uma oportunidade ainda, né? não acabou a pandemia para a gente estar jogando em grupos muito grandes, até às vezes a família. Você não quer juntar muitos membros da família para é, todo mundo se, se proteger. né? Eu acho que tem que seguir essa tendência mesmo para a gente acabar de logo, logo com essa pandemia. Mas o que acontece? Para jogar esse jogo, você não precisa de um grupo muito grande. Eu joguei, conforme eu já expliquei, com a minha esposa, e olha, foi realmente bem imersivo o processo, ele funciona muito bem. Obviamente, que quanto mais gente participar do processo, mais de pessoas vão estar dando sua opinião, vão estar tentando levar a história para um outro viés e realmente ali você pode ter ali uma, uma interação maior, né? O jogo ele se torna cada vez mais. É, elementos de uma discussão bem fervorosa e o que eu gostei também nesse jogo é o fato de sempre ter um jogador ativo você tem uma situação em que você está trabalhando ali na, quando, quando você é jogador ativo vocês discutem isso todo junto mas quem vai determinar é, para que lugar da timeline que vocês vão ali na linha do tempo né ou que se vamos usar a lupa lá, vamos usar a dica ou não vamos usar a dica, né? E até mesmo as, as, as opções que você tem, A, B e C em cada uma das cartas que representam os mais diversos é, situações na linha do tempo, né? Às vezes passam 30 anos, passam muito tempo, né? Tem uma das caixinhas ali fala do antigo Egito, inclusive, que é o processo de maldição é, anos antes de Cristo ali. Então foi bem legal essa situação. Mas eu acho assim que o fato de ter esse jogador ativo ele minimiza e reduz um pouco aquela questão de ah vamos, vamos não vamos aqui não vamos lá vamos aqui não. Sempre o jogador que está como jogador ativo ele vai decidir mediante tudo que foi discutido qual o caminho correto. Uma outra grande pergunta que o pessoal faz desses jogos que eles servem para você jogar uma única vez é: Sandro, depois que eu termino de jogar esse jogo, o que eu faço com o jogo? Então você tem duas situações. Você terminou o jogo, se você não conseguiu encontrar, atingir o objetivo, na verdade, né, que era evitar a morte dessa pessoa, das três pessoas que estão em cada uma das caixas, você pode jogar de novo. Porque você escolheu algumas opções. Quem assistiu as regras e não está vindo direto para o review sabe que a gente tem a cartinha lá, você decide qual das três opções você quer. Então, geralmente, você vai ter três situações em que vão correr no jogo dependendo das suas decisões. Ou você. É, aumenta as possibilidades dessa pessoa sobreviver, né, ganhando pontos positivos, ou você se mantém no ponto flat zero, você nem alterou, é, nem para positivo, nem para negativo a situação da história, ou seja, você nem pediu a morte da pessoa, ou você vai piorar ainda a situação da pessoa, então, tomando pontos negativos, obviamente. Então aí você se envolve bastante, eu acho que esse é um dos momentos mais tensos do jogo, que é depois daquela discussão que se teve que é geralmente muito rica, porque o jogo te joga ali realmente para para vários é, é, situações diferentes, né? E você às vezes pensa que está indo num caminho e está indo em outro. Então ele foi muito bem construído. Eu acho a história muito bem construída, ela está muito bem traduzida, inclusive para o português. Então você consegue realmente se posicionar e imaginar na sua cabeça o que está acontecendo. E à medida que você vai evoluindo, abrindo dicas, vai construindo essa linha do tempo. Eu não sei se todos percebem, né, eu vejo pelos comentários desse jogo, mas eu vejo que muito tem a ver com a prestar atenção nos detalhes, em cada uma das datas, no, nas palavras em negrito que aparece que estão embaixo das cartas que você vai abrir, vai ser uma dica. Referente àquela carta, daquela situação, daquele tempo. Que está ali né, ao longo da vida dessa pessoa. Então é muito interessante você, por exemplo, mergulhar em, em tempos mais antigos, quando a pessoa estava nascendo ainda. Então você vê que você pode mudar o futuro baseado no passado, desde quando ela era pequena. Então você tem ali uma projeção imaginária, você constrói na tua cabeça uma história. E depois, quando você, ganhando ou perdendo, vai constatar né, você constata toda a história muito bem escrita, como se fosse um livro mesmo, uma história. Você vê os diferentes elementos que poderiam te levar para outros caminhos. Então, eu achei que o jogo ele, ele traz essa história à tona, uma história temática forte, coerente, e por isso que você acaba emergindo no jogo, como foi a nossa situação aqui em casa. Um outro ponto importante para destacar é que esse jogo não depende de aplicativo de celular. Então, uma vez que você mergulhou no jogo, você tem todos os elementos necessários, desde as instruções do jogo até a conclusão e para ver como que você concluiu a história e tudo mais, sem precisar do uso do aplicativo. Voltando a falar com relação à experiência. Então vocês têm que analisar esse jogo e entender que quando você compra um jogo desse, você está comprando uma experiência. Como se você fosse num cinema, numa peça de teatro, você vai viver uma situação. Então, a partir disso, se você compra o um jogo e compra com vários amigos, vamos supor que se joga em quatro pessoas, o preço aí do jogo em torno de R$ né, um pouquinho menos, você pagaria mais 16 reais cada um né? para jogar em quatro jogadores. E você vai jogar esse jogo, vai passar por uma experiência incrível. Porque o jogo é realmente bastante imersivo. Você tem que, obviamente, gostar desse estilo de história-jogo, né? Em que você vai ter nas cartas vários textos, você vai narrar esses textos para os seus amigos, ou todo mundo lê junto, a dinâmica você prepara, mas é importante ter essa atenção que você pode dividir também os custos disso com seus amigos. Ele custa muito baratinho. Se você vai pagar e bancar tudo sozinho, também você não vai pagar uma coisa exorbitante, porque é uma experiência, conforme eu comentei, você vai no cinema, você vai pagar mais caro que isso. Isso sem pedir a pipoca. Quem que poderia não gostar desse jogo? Se você é muito competitivo, você não gosta de jogo cooperativo, não gosta de trabalhar em equipe para tentar atingir um objetivo, muitas vezes esse jogo não vai ser para você, né? Porque o jogo parte do pressuposto em que você vai estar discutindo com seus amigos para tentar chegar numa situação é, que converge né, de opiniões. Em que você vai tomar uma determinada ação no jogo, vai determinar uma determinada escolha. E a emoção está justamente em você pegar aquela cartinha para ver se você progrediu na história ou não, se você está conseguindo realmente caminhar para evitar a morte daquela pessoa. Então é realmente a vibração, realmente ali, com a minha esposa, a gente vibrava quando conseguia pontos positivos e ficava muito triste quando tinha pontos negativos, porque a gente via que estava se prejudicando no jogo. E o jogo é difícil, não é um jogo fácil, o jogo é desafiador, com certeza. Todas as histórias eu senti que realmente ela tem uma pegada forte. A história faz sentido. Então, quando você revela a história e você lê tudo o que aconteceu, você fala: nossa, olha, eu não tinha visto por esse lado. Se eu tivesse visto, o que fazia sentido ver por esse lado, eu teria conseguido atingir o objetivo. E é isso aí, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado desse review. Tentei ser o mais objetivo possível para mostrar para vocês o funcionamento. A gente não deu spoilers, ou seja, a gente quis através do jogatinho demo mostrar para vocês o funcionamento, vocês verem o que vocês vão encontrar nessas caixinhas aí sensacionais com histórias incríveis. E não esqueçam de deixar o seu like se gostaram do vídeo, obviamente, não se esqueça de se inscrever no canal para que vocês possam receber aí notificações dos futuros vídeos e entrar para a família com tudo, né? Agora com o nosso desafio, são sorteios, a gente está cada vez mais se aproximando e ter uma interação maior, ok? Muito obrigado e até a próxima. Nos vemos!